Olá, eu vou apresentar o trabalho na área de engenharia sanitária com o apoio da FAPESB. As autoras são a Sucena, que sou eu, Tainara Bezerra, Lidiane Modelo e Rosa de Alencar de Almeida. O nosso centro é o Centro de Ciências Exatas e Tecnológicas da Universidade Federal do Recôncavo da Bahia, Cruz das Almas. A nossa pesquisa foi o perfil de consumo de água na comunidade acadêmica da UFRB, Campus Cruz das Almas, Bahia, estudos preliminares. Eu vou começar pela introdução, em seguida, objetivos, metodologia, resultados, conclusão e, por fim, os agradecimentos. Introdução. Então, a forte pressão sobre os recursos hídricos tem dificultado a obtenção de água de qualidade e tornam-se necessárias ações e tecnologias para o consumo responsável dos meios disponíveis. Além do que, quanto pior a qualidade da água bruta, maiores serão os custos com os insumos exigidos para desenvolver a água, a qualidade necessárias aos seus diversos usos. A principal forma de obtenção de água no ambiente urbano são as redes de distribuição, que são dos sistemas de abastecimento. Como maneira complementar, são usadas outras fontes, como os poços, cisternas ou mesmo captação da água da chuva, normalmente como suprimentos para a utilização de fins não potáveis. Em qualquer tipo de abastecimento, são oportunas ações e tecnologias para a contenção dessa demanda. O objetivo do nosso trabalho foi definir o perfil de consumo de água na comunidade acadêmica da UFRB, no campus Cruz das Almas, por meio da aplicação de um questionário pela plataforma Google Forms. O questionário, ele foi desenvolvido com perguntas objetivas e discursivas, com a finalidade de traçar o perfil de cada indivíduo de uma maneira eficiente. A primeira tarefa concentrou-se em selecionar qual o tipo de plataforma que seria utilizada na pesquisa. Em seguida, foram formuladas as perguntas, elaboradas de modo que a investigação se desse de maneira mais objetiva possível. Para o chamamento do público-alvo, foi realizada a divisão dos grupos de e-mail. Foram para docentes, discentes, técnicos, administrativos, terceirizados e sem vínculo com a UFRB. A pesquisa foi registrada no Comitê de Ética para resguardar o direito e o caráter ético dos participantes. É importante ressaltar que foram enviados 4.900 e-mails com convite de participação. Foram enviados 4.900 e-mails. Desse valor, 252 pessoas participaram e 251 pessoas concluíram a pesquisa. Antes da primeira pergunta, houve a declaração de ler o termo de consentimento livre e esclarecido e a concordância em participar da pesquisa. Em seguida, qual o seu sexo? A maioria dos participantes foram do sexo feminino. Qual a ocupação da UFRB? Mais de 70% dos nossos participantes foram alunos. Qual o seu nível de escolaridade? A maioria foi o ensino médio. Qual o período que você permanece na universidade? Cerca de 90% nos dois períodos integral. Com qual frequência diária você faz uso de torneiras na instituição? A maioria responderam 4 vezes ou mais. Com qual frequência diária você faz uso de bacias sanitárias na instituição? A maioria responderam 2 vezes ou mais. Você costuma observar se a torneira está realmente fechada? Mais de 90% responderam que sim, sempre. Você já observou algum vazamento de água na instituição? A maioria responderam que sim, 123 respostas. Você já observou torneiras ou bacias sanitárias interditadas? A maioria falou que sim. Você tem conhecimento sobre boas práticas para o consumo de água? Cerca de 90% responderam que sim. Você acha importante a adoção de boas práticas para o consumo de água? Sim, mais de 95%. Você acha importante a utilização de boas práticas para a economia de água na UFRB? Sim, mais de 90% responderam. Você acha importante a utilização de boas práticas para a economia de água em sua residência? Mais de 95% das pessoas responderam que sim. Você tem hábito de utilizar práticas para a economia de água em sua residência? Mais de 80%. E 3% responderam que sim, que tem hábito de utilizar a economia de água em sua. Com isso, a pesquisa obteve como principal resultado um perfil do comportamento da comunidade acadêmica, professores, alunos e servidores, quanto ao consumo de água na universidade. Reconheceram se algumas práticas são indesejáveis no consumo de água, tais como não consumar de boas práticas, mesmo reconhecendo a sua importância. Além disso, o conhecimento deste perfil mostrou-se importante para a elaboração de propostas e aplicação de ações
com vistas à mudança de hábitos e consumos e disseminação de boas práticas na comunidade. E por todo apoio para o desenvolvimento da pesquisa e pela oportunidade de eu estar atuando como pesquisadora em iniciação científica. Agradeço também a minha orientadora, a professora doutora Rosa Alencar, por toda a dedicação, paciência e disponibilidade.